Tá querendo descer ali pra ver, ó. Não sei por onde que passa. Tá querendo descer ali pra ver, mas não sei por onde que passa. Bem perigoso ali, né? Vamos ver. Pode escorregar. Topar uma sucuri também, né? Vem? Tomar cuidado, né? Oi? Vem? Olha cada cor bonita de pedra. Vem? Cuidado. Cuidado, é escorregadio. Cuidado, é escorregadio. Olha cada cor bonita de pedra. Rapaz, que lugar muito chique. Olha aqui. Muito legal. Vem? Vem ali. Muito bom. Vem pra cá. Vem. Rapaz, que lugar bonito. Bora pra cá, pra ver. É muito bonito. Natureza, né? Olha essa árvore, chique.
Ah, o povo desce por ali também, Jane, ó. Tem uma pinguela ali, ó. O povo passa por ali também, ó. Aí, ó, passador aí, ó. É. Tem, ó. Olha lá, ele meio que desce por aí, ó. Muito bonito. É, valeu a pena. Se você for vir aqui na Cachoeira do Golfo, você vai admirar essas pedras. É bonito o lugar, mas tem umas pedras legais, rapaz. Eu gosto muito de pedra. Olha. Cada cenário bonito. Muito bonito. Forma uma ilha de pedra onde eu tô aqui. E aí? Pega isso aqui da minha mão e acho que acontece a arte. Tá. Val. Pega isso da minha mão e acho que acontece arte. Você quer filmar? Daí. Ai. Quer filmar, filma. Tem que tomar cuidado com as pedras. Acabou de chover. Olha cada pedra bonita. Aí, sinal onde as pessoas acampam.
Faz o churrasquinho. Nós veio tarde já, nós veio beirando as 4h30, 5 horas, né? É que eu trouxe a barraquinha. Mas a gente pretende vir aqui um final de semana. Aproveitar essa delícia aqui, ó. Doidinho pra entrar aí. Uma água parece que é suja, mas não, é clarinha a água. Ó. Tô indo de longe porque ela tá agitada assim, parece que ela é meia turva. E também choveu, né? Choveu. Olha o sol saindo lá. O sol tá saindo lá. Achou uma muda de flor aí, Jane? O que é essa daí? Mostra aqui pro pessoal. Mostra aqui pro pessoal a flor. Você achou? Deixa eu ver. O que é? Espada de São Jorge. Espada? Olha o sol. O sol tá aparecendo. Olha, cada lugar bonito. O barulho da cachoeirinha gostoso. Bonito, né? Muito bom. E aí, pessoal, a gente vai finalizar o vídeo aqui, né? Somos o Simval e a Jane do canal da Corujinha, a perua Corujinha, Kombi Corujinha, a Corujinha da Miraestrela. Eita, nós moramos em Fernandópolis, mas já somos considerados a Corujinha da Miraestrela, da prainha da Miraestrela. É isso aí. Você que acompanha já aí o nosso canal, dá um like, curte, compartilha, se inscreve no canal, ajuda nós, tá bom? Tchau, tchau. Oi. Peixe? Olha o visitante aí na moto, ó. Voou. O que o Simval vai fazer? Tá mais perto? É gelado. Ah, o peixe alou na minha perna. Você viu o peixe aqui? Eu vi. Escorrega pra burro.
Hã? As pedrinhas é boa pra escorregar. Vai cair aí. Marimbondo. Marimbondo. Aperta a bolinha vermelha. E se não tiver? Aperta a bolinha vermelha. Não tem. A que você apertou pra gravar. Não é a do meio, a de baixo. A preta? A de baixo. Essa? Eu tô sendo atacada aqui, ó. Que o bicho tá vindo aqui no meu machucado. Tá um trem. Não dá nem pra ter que puxar a calça. Ó. Estão vindo no meu machucado, tá um negócio. Tá trazendo água. Tá gravando, agora que tá gravando. Ah! Aquela hora você tinha A apertado? do meio, a vermelha. Que você comprou. Agora que tá gravando. Que Ai, não sei o que você fez. legal. Vai lá de novo. Vai ver que... Não, vou não. Deixa pra lá. Ah, não sei se tá vermelho. Não prestei. Agora tá gravando. Vai lá de novo. Você não vai entrar?